Olá turma, eu me chamo Leve Santiago, como vocês já sabem, certo? E hoje nós iremos dar continuidade ao projeto do mês de agosto que homenageia a Batalha do Monte das Tabocas, tá bem? Na semana passada a gente falou sobre os hinos, né? Falamos sobre o hino da vitória de Santo Antônio. E a gente viu que este hino faz referência a essa batalha, a Batalha do Monte das Tabocas, né? E nós vimos que o hino, assim como a bandeira, como o brasão, são símbolos. E esses símbolos. Eles alimentam o nosso sentimento de pertencimento ao local em que nós nascemos, tá bem? Sendo que esse sentimento de pertencimento, esse sentimento de amor, ele tem que ter criticidade, né? Nós não podemos amar de forma cega. A gente tem que ver quais são as melhorias que precisam ser feitas nos locais que a gente nasce, tá bem? O tempo todo a gente tem que ter isso em mente, certo? Hoje nós iremos falar sobre Vitória de Santo Antônio no período colonial e sua evolução. Vamos lá? Pois bem, Vitória de Santo Antão está localizada na mesorregião da Mata Sul de Pernambuco. Professor, quando o senhor fala mesorregião, o que é que significa isso? Mesorregião significa um local, uma localidade muito grande, mas que possuem semelhanças, possuem semelhanças culturais, possui semelhanças econômicas, de vegetação. Então, a nossa cidade está localizada nesta mesorregião da Mata Sul. Pernambuco, ele é dividido em diferentes mesorregiões, tá bem? A notícia mais longínqua que se tem da povoação aqui no local, aonde hoje a gente conhece por Vitória de Santo Antão, é lá do início do século XVII. Certo? Quando começa o processo de colonização do Brasil, né? Quando iniciou lá o processo de colonização do Brasil, essa colonização aconteceu primeiro no litoral, porque os portugueses, eles tinham o um melhor conhecimento de litoral, pelo fato de que Portugal ser é perto do litoral, né? Depois é que eles vão adentrando ao interior, eles vão adentrando aos sertões, que eles chamavam de sertões. E aí, nesse momento que eles vão entrando no interior do país, é que começa né, a, esse processo de colonização, aonde hoje nós conhecemos a vitória de São Tontão. Neste período aí, no início do século XVII, né, o povoamento que começa a se instalar por aqui, ele tinha, havia as habitações dos lavradores, dos criadores, no vale do Tapacurá. Sendo que a origem de Vitória de Santo Antão é associada ao português Antônio Diogo de Braga. Em 1626, esse jovem aqui, né, esse é, senhor aqui, Antônio Diogo de Braga, ele vem da ilha de Santo Antão do Cabo Verde e, ele estabelece aqui a moradia junto com os seus familiares, tá? E além disso, ele começa a dominar um grande poderio de terras. Lembra quando eu falei lá no começo que a vitória de Santo Antão fica na mesorregião da Mata Sul, esse mapa aqui que eu trouxe para vocês. É para vocês entenderem melhor do que se trata a mesorregião, lá do do cantinho lá direito vocês estão vendo o mapa, o mapa de Pernambuco e as mesorregiões que existem. Esse em vermelho aí é a mesorregião da Mata Sul. No outro mapa, vocês vão ver um pontinho vermelho também, que é onde fica a vitória de Santo Antão. Mas voltando lá para o que a gente estava falando do Antônio Diogo né, de Braga lá, certo? Então, quando ele chega aqui com seus familiares, ele vai erigir uma capela em homenagem a Santo Antão que era, é patrono né, contra o furto de gado. E como ele tinha uma grande extensão de terra né, agropecuária, onde ele criava gado, então ele vai erigir essa capela para Santo Antão. Além disso, Santo Antão também era padroeiro do local de onde ele tinha vindo, certo? Ele dedicou-se às atividades agropastoril, né? ele tinha um conjunto de fazendas que criavam gados, certo? E próximo à capela começou a se desenvolver um povoado lá. E esse povoado recebe o nome de Cidade de Braga, por conta né, do Antônio lá é, de Braga. Né? Então, e, é, o povoado acaba recebendo o mesmo nome que ele, certo? Em 1774, esse povoado modifica de nome e passa a ser chamado de Santo Antão da Mata, por causa da Mata de São João. E possuía cerca de 4.866 habitantes, bastante habitantes para a época. E isso se dava, né, essa, esse quantitativo de habitantes grandes, acontecia por conta do, por conta da, do quantitativo de água, de, de rios que tem na região. Né, essa riqueza... Que se tem, então a, a população lá conseguia desenvolver as suas atividades econômicas, né? As suas atividades domésticas. Então, por conta disso, né? Existe um grande quantitativo de pessoas nessa região, tá? Aos sábados eram realizadas feiras livres com produtos artesanais, né, esses produtos artesanais eram vendidos para os comboios que vinham do sertão de Minas e, e Vitória sempre é muito conhecida como um entreposto comercial, né, esses comboios que passavam, né, eles sempre paravam para poder comprar esses produtos, não só os artesanatos, mas um, a, a frente, mais à frente a gente vai ver um pouco mais sobre isso. Essa imagem aqui, é de uma feira livre aqui em Vitória de Santo Antão em 1940, certo? Vamos lá. Então, além da situação privilegiada por conta do curso d'água, como eu estava falando para vocês anteriormente, né? Que aí essa situação privilegiada do curso d'água faz com que a população lá cresça. Né, Vitória de Santo Antão servia de ponto de passagem no caminho que se destinava ao São Francisco. Né? logo ela tinha um relevante papel comercial, como eu estava dizendo para vocês, né? Se via de local para poder vender o gado para o um abastecimento de Recife e Olinda, vendia se rapadura, mel, tecido, pano de algodão, além daqueles artesanatos que eu falei para vocês anteriormente, certo? Então, é, por ela estar tá nesse ponto aí, né, fazendo, ela está no meio do caminho. De, de, de uma região em que os lavradores eles passavam, né? Por ela estar ali próxima a Recife, a Olinda, então se via de um, de um importante ponto comercial. Sucessivamente, a, a região, ela, a, a Vitória de Santo Antão, né? Ela saiu evoluindo, ela saiu de povoação à freguesia e posteriormente a vila, né? E ela se tornou vila por conta do decreto régio do então príncipe regente que era o Dom João VI, o Dom João, perdão, no dia 27 de julho de 1811, então ela deixa de ser freguesia e passa a ser vila. Isso aí é uma foto, né, da década de 70 no bairro de Livramento, do Livramento, parte da Praça do Padre Félix Barreto, certo? Daqui de Vitória de Santo Antão. Vitória não tinha esse território que a gente é, conhece hoje. Era algo muito maior, era bem extenso. Né? A, o território de Vitória abrangia a freguesia de Bezerros e Santo Antão. O que correspondia hoje a Santo Antão, Pombo, Xangrande, Gravatá, Bezerros, Caruaru, Bonito, São Caetano, Sairé, Camusim de São Félix, São Joaquim, Barra de Guabiraba. Rio das Almas e Cortês. Então tudo isso aí, né, era era correspondente ao território da Vitória de Santo Antão, certo? No dia 6 de maio de 1843, ela foi elevada à condição de cidade pelo Barão da Boa Vista. O Barão da Boa Vista neste período aí era presidente da província de Pernambuco. Então neste momento aí, né, ela deixa de ser é, um povoado, ela deixa de ser uma freguesia e passa a ser uma cidade, tá? Neste momento. E ela recebe o nome de cidade da vitória, por conta da, da batalha que aconteceu no Monte das Tabocas, né? e terem saído vitoriosos naquela batalha, naquele processo que a gente estava vendo na semana passada a expulsão dos holandeses daqui de Pernambuco. Né? Então, quando tem esse processo de expulsão dos, portos, do, dos holandeses daqui de Pernambuco e que os luso-brasileiros eles saem vitoriosos, então devido a isso, né, por conta dessa batalha, passa a ser chamada de cidade da Vitória, sendo que não pode permanecer este nome, porque já existia uma outra cidade no Brasil que se chamava Vitória e existia uma lei dizendo que não poderia ter uma duplicidade de nomes, certo? Então começa todo um processo. Né, para poder ver como é que vai continuar se a cidade ela vai continuar sendo chamada Vitória se não vai e todo esse processo ele só vai ser resolvido em 1943 com a lei estadual número 952 né, em dezembro 31 de dezembro de 1943 que o nome da Vitória né, ela passa a ser agora o nome da Vitória de Santo Antão. e essa aí é a imagem da Vitória de Santo Antão atualmente, né? Então percebam, gente, foi todo um processo para poder chegar até hoje. E aí vocês estão vendo, né? Que é nessa imagem agora atual a gente está vendo a cidade urbanizada, os processos comerciais ainda existem, né? Desde lá daquele período. Que a Feira Livre né, tinha, um, tinha uma importância né, econômica dentro da cidade. Então, até hoje, existe essa importância econômica ainda em Vitória de Santo Antão, a questão do comércio, né, de servir como uma cidade entreposto entre as outras cidades, né, entreposto comercial, da venda do, dos objetos que são desenvolvidos dentro da cidade. certo? Então, foi todo um processo, não foi algo que aconteceu de uma hora. Para outra, né? houve lá a fundação, no período que ainda era colonial do Brasil, mas até ela chegar aos tempos de hoje, teve uma demanda histórica muito grande. Né? E está tudo muito é entrelaçado na sua história. Né? Não foi algo que foi por um acaso. Então, a gente tem que estar tá sempre pensando que as cidades... Quando elas surgem, não simplesmente elas não surgem do nada. Existe um processo para que isso possa acontecer. Então, esse foi um processo ao longo do tempo que a Vitória de Santo Antônio, ela foi se desenvolvendo, né? E sempre baseado na questão do comércio. Não só do comércio, mas também as atividades agropecuárias acontecem até os dias de hoje, né? Até os dias de hoje existem as criações de gados. Existem as atividades agrícolas na nossa cidade, né? E é algo desde os tempos remotos, certo? Pois bem, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje e nos encontramos no próximo encontro. Até mais.